Olá pessoal, boa noite! Mais uma quinta-feira aqui com vocês. Esse é o programa Liderança e Gestão. Eu sou Moisés Borges e nós estamos aqui, ó, direto da TV Barueri. .live. É sempre com muita alegria que nós chegamos até você, falamos com. Não só com você, mas com as pessoas que estão ligadas à sua rede de contatos. Por isso, que você, nesse momento, vai mandando aí um aviãozinho, falando com seus colaboradores. Se você tem um gestor que gosta do tema que nós vamos tratar aqui, nossos assuntos geralmente. São assuntos que atendem a sua necessidade, seja ela pessoal ou profissional. Porque nós trazemos assuntos relevantes para transformar você, para motivar, para te impulsionar. É por isso que nós estamos aqui todas as quintas, às nove da noite, na TV Barueri, o programa Liderança e Gestão. Começa o programa de hoje mandando um abraço especial aí para nosso patrono, para nosso presidente, na sua jornada, Jonatas Randal. Um abraço para você, meu irmão. Muito obrigado pela oportunidade que você nos concede de estarmos aqui levando conteúdo para os espectadores. É, ligados no programa Liderança e Gestão. Sua bondade, sua generosidade, o tamanho do seu coração permite com que nós estejamos semanalmente aqui, não só o programa Liderança e Gestão, mas os programas que são exibidos aqui na nossa grade para termos aí uma sociedade bem melhor. Mais uma vez, Randal, nosso carinho, nosso respeito, um abraço para você, meu irmão. Saúde! Quero também deixar um abraço especial, tenho falado aqui já há algum tempo, para os países co-irmãos, aqueles que, é assim como nós, brasileiros, têm a fala em português. Um abraço para Portugal, Guiné-Bissau, Angola, que já estive aí, ó. Meus líderes, amigos, já fiz treinamento em Angola, hein? Um abraço para vocês, pessoal de Moçambique, Cabo Verde. Gu... Já mencionei Guiné-Bissau, de novo, Guiné-Bissau queridos, que vocês sintam à vontade que o nosso programa seja é, uma, um acréscimo que possa agregar seu conhecimento, mas que também seja compartilhado com as pessoas que querem a mesma transformação que você. E por falar em transformação, o, o tema que nós vamos discutir é que hoje ele está muito relacionado com você como você pessoa. Se você estiver bem se você estiver de boas, se você estiver bem resolvido ou bem resolvida, você pode ser um excelente profissional. Porque as coisas que realizamos nas, no aspecto exterior, eh, no aspecto visível e palpável da nossa vida, elas estão ligadas com o nosso interior. E como você está? Para amar eu estou hoje aqui com uma colega de TV apresentadora piscanalista uma pessoa que tem te dá oportunidade de impulsionar motivar muitas mulheres nada mais nada menos que hoje nesta noite com vocês e comigo aqui Cláudia Den boa noite seja bem-vinda. Obrigada, nossa, que apresentação, hein? Gostei. Tá chique, foi. Né? Tá fui... chique de, do interior, da é, coisa. Fui, fui bem coisa, pago foi pra falar de você assim, né? <laughs> tá combinado. É. Saindo daqui a gente toma. Você tá bem, querida? muito, muito obrigada. Estou muito feliz de estar tá aqui contribuindo com a tua audiência. Espero fazer o melhor aqui. Maravilha. Agregar aí com, com a tua abertura, inclusive, já, né? Com a nossa. O nosso amor próprio. Que beleza, beleza. Pra quem não sabe, você vai anotar aí, ó. Cláudia Den tem um programa aqui na TV Barueri. E o programa dela se chama Pronta para o Amor. Desculpa, Pronta para Amar. Não é isso? Pro Amor. Pro, pro Amor? Pro. Isso, mais, amor. mais informal é, mesmo. E quando a gente fala pronta, você é, tá se referindo às mulheres, gênero feminino, é isso? Muito mais. Você tô... sabe que boa, boa pergunta. É, é porque eu, eu quero Já... puxar uma sardinha aqui pro lado dos homens. Lógico. E quero saber se você cuida deles também. Sem dúvida nenhuma. E é muito importante isso. Eu tô até para mudar o nome. Você sabe, Moisés? É. Porque assim, é, eu tenho uma audiência bem é, substancial aí de, de uhum. masculino, né? E o pronto fica meio assim. Uhum. É porque a mulher, na verdade, é a mulher tem um pouco mais essa coisa do, do amor, uhum. de, de, um pouco mais. Vou colocar desespero. É, me desculpem aqui. É, é, mais, é mais colorido é. o negócio, Isso. né? Isso, é a cabeça da mulher. O homem ele consegue separar, o homem consegue trabalhar. É utilizar o, o. as caixinhas que a gente Sim. fala, né? As okay. famosas caixinhas. E a mulher já ela mistura muito. Tá. Então, por isso que a base é a pronta mais feminino, mas logicamente ser pro masculino. Então, programa pronta, no momento, pronta para o pro... amor. Pro Pronto. amor. Legal. Cláudia, vamos é, voltar aqui a nossa pauta, né? Vamos. A gente, eu já percebi que Começamos a gente. Vai... É, Começamos do, fi, é, do fim pro começo. Esse Mas assim também, é bom, né? isso significa que vai dar prosa e que a gente vai se empolgar muito aqui. Mas vamos correr que o tempo, ele, ele é assim, ele cobra. Cláudia, fala pra gente quem é você, onde você nasceu, de onde você veio, se você é daqui mesmo. Fala dessa Cláudia criança que você lembra e o que te falavam. Ah, você era uma. Menina, assim, assim, assado. É, quem é Cláudia Den? Ui, essa pergunta é difícil, hein? Ah. Porque normalmente perguntam diferente, você veio para mim lascar. <laughs> essa é a intenção, Cláudia. Olha só, José, é Cláudia Den é uma psicanalista hoje, eu atuo como psicanalista, tem um programa, como você bem disse, toda quarta-feira, às 17 horas, ao vivo aqui pela TV Barueri. É, eu fui uma criança muito, muito amada. Muito feliz, sou uma caçula de seis irmãos. De seis? De seis, Quer dizer, seis comigo, né? De okay. cinco, Sim. né? Eu sou a sexta e fui muito. É, tive uma infância muito boa. Não posso é, reclamar, porque, ao contrário, normalmente quando a gente trabalha com autoconhecimento, normalmente a gente tem aquela infância complicada. Sim, né? sim. Eu fiz na. Tem tomo, os traumas, né? Tem os traumas. Eu tive o meu, porque eu perdi meu pai. Como eu fui muito sim. amado, eu perdi ele com oito anos e esse foi meu trauma. Sim. Que aí eu busquei nos relacionamentos um outro pai. Né? Ok. Aí, aí a parte traumática da coisa. Sim. Mas até então eu fui uma criança muito, muito feliz. Tanto é que eu sou Cláudia Den. O Den vem de Dengosa. <risos> <risos> abrindo aqui normalmente não perguntam. de onde é o sobrenome? Eu agreguei o Den, porque na minha, na minha, uh, minha infância, meus irmãos, tô, na minha e família essa, e essa, chamam de Den. Tá, se chamam de Den? De Den. não me cal... conheço como Cláudia, é só Den. Ah, é só Den. É só Den. Ah, legal. E aí vem porque eu era chatinha, né? Aquela aquela criança ah, mimada. era, não é mais. Obviamente que eu cresci, né? <laughs> eu passei a ser chata de outra forma. Mas não deixou de ser, né, Cláudia? A gente sempre fica, né? Tem coisas que não dá pra deixar tem, de ser. A gente sempre bonitinho, tem, né? Você já ouviu, então. Já deve ter ouvido muito por aí. Ai, ah, eu te acho muito metida besta. É, metida besta dá uma chatinha. Vai, eu acho que o Essa chatinha é, é carinhoso, né? É carinho. Eu acho que é feminino também. Eu gosto tá. de ser chatinha porque é feminino. É. Tem aquela coisa de dengosa. Eu, eu gosto, ad, adaptei até por conta de ser feminino, né? Rosa, tá. vem da coisa é, muito feminina. Minha mulher também, a minha desculpa, minha mãe trabalhava com mulheres há ah, okay. tempos atrás, na época que nem existia coach, né? Ela já fazia Sim. esse trabalho. Então já também nas, é, cresci vendo isso, né? Legal. E ela muito feminina, a minha mãe. Então acho que a base é isso, Dem. Tá. Eu, e, a, e essa sua infância foi onde, Cláudia? Você é nascida onde? Eu sou paulistana. É? é de que região? De, de Vila Mariana. Vila Mariana, Vila que Mariana chique. Chique, né? É, é, Zona Sul. Zona Sul. Agora eu tô aqui na. Centro-Sul, sul. né? Isso, é. Chegando eu no Nasci centro. lá e, e assim, era super conhecido, porque minha mãe, tinha, minha, minha mãe tinha pensão lá. Minha mãe uh -huh. tinha pensão em casa. Então era todo mundo conhecido. Você vai na, na pensão da Baiana, né? É. Minha mãe era. E a bucana, ori... mas chamava ela de, é de Baiana. de Baiana. <laughs> Sua mãe é pernambucana? Pernambucana. Meus que pais lei... são pernambucanos, é, são falecidos, né? Uh -huh. São pernambucanos e tem a base de lá. Então minha mãe trazia mulheres já do, de Pernambuco para ela é, ajustar a vida dessas mulheres. Ok, fortalecer, dar uma... relacionamento. Um... Uhum. Então já, já cresci com essa base aí de, de de ajudar as mulheres justamente por conta disso. De... Temos algo em comum. Eu sou filho de pernambucana de Recife. Da, do bairro de Água Fria, minha mãe faleceu há quatro anos atrás. É, mas é muito bom falar que olha que identificação legal. Pois é, já temos aí o, é, um pezinho aí junto, né? É, pé no Nordeste. Nossa, nordeste, Nordeste ô, maravilhoso. Ô, ô Cláudia, mas... e assim, você na adolescência estudava muito pouco, dava trabalho para sua mãe. Era CDF era aquela assim? Deixa, vou, na hora eu vejo como é que eu vou fazer essa prova. Eu acho que mais nessa última. <risos> <risos> Mas a, a, a última. Eu não, nunca fui muito estudiosa, não. Uhum. Então, eu acho que cresci, aí senti essa necessidade. Aí você vai entrando nas jornadas de, de, de autoconhecimento, inclusive. Quando, que não tem quando, fim, você né? chegou, quando você chegou no ensino médio, você já pensava em ser alguma coisa? Pensava em, em carreira? Algumas? Então que que é pensava? engraçado, né? Moisés? Porque não, não sei se na nossa época, a gente tem acho que quase a mesma idade. É, é não sei que... se. Desculpa, você falou a mesma idade. Eu tô com. Com essa minha carinha aqui de 36 anos, uhum. leia 26. Tô brincando, <laughs> tô brincando, 56 anos. Mas pode falar, Cláudia. Não, estamos iguais, Tenho 51 anos. Ah, na mesma faixa etária. Tava mesmo, passamos as mesmas coisas. É, né? Vimos algumas coisas em preto e branco e logo depois em colorida na TV. Isso, mas passou. e aí, ensino médio e, que e você E aí pensava? não tinha muito essa coisa de. Eu não sei, eu acho que não tinha esse planejamento que tem hoje. Vai. Uma pressãozinha para ser professor. Professora. Isso, tinha sempre. essa pressãozinha, é, era eu lembro gostoso. disso. Isso, professora era. E também bem... nós tínhamos uma pressão para assinar, carteira, assinar coisa, a carteira. Fazer alguma coisa. Fazer alguma coisa com carteira assinada. Tanto é que a gente precisava andar com a carteira. Né? É verdade. <laughs> não podia ser parado na rua, principalmente os homens, é, né? É verdade. Era a carteira que você tinha que mostrar é. na época. Né? E se tivesse assim, se não tivesse com o RG, a carteira de trabalho era suficiente. Era suficiente. Mostrava que era o certo, trabalhador. Se você tem um registro, é trabalhador. Então, Legal. eu não, acho que não tinha tanto esse planejamento que tem. Hoje, né? E aí você eu não, não pensou na, na, assim, no final da adolescência, eu não pensava exatamente o que queria ser, o que fazer? É, não tinha, infelizmente, viu? Eu acho que é também hum. lamentável pegar. Não tem minha mãe para puxar a orelha aqui, mas eu uh -huh. é, acho que era, é bom ter essa base, né? De, de, Sim. Eu. E acabei fazendo marketing, sou formada em marketing, na verdade. Né? Ah, essa é a é, sua formação é. original. Minha formação original é marketing. Ah, que legal. E, mas não, não tinha nada assim. Chegou comprar, a atuar na área? Era, Pô, sim, sim, um pouco. Não muito, uhum. mas. Na verdade, o que a gente faz tem, tem a ver. É, né? Marketing está tá inserido em, tudo, em todas né? as questões. Né? Acho que é a comunicação, né? É, a comunicação. Eu é sempre muito gostei presente. de comunicação. Você fala da minha infância, voltando um pouquinho, microfone na minha infância era a vida, né? É. Teatro de microfone, era uma delícia. Eu, Eu apresentava pequenininha, ai, ah, vem cá, falou, me pegava seis irmãos, tinha bastante gente para apresentar, né? É, você sabia que na minha casa. É, é apenas eu e meu irmão. E no meu primeiro livro, como ele é um livro na área religiosa, se chama Ele tem Poder. E o Lindo. subtítulo, Você Precisa Acreditar Que Ele Pode Todas as Coisas. Eu coloquei uma frase lá, mas não expliquei. É, eu falei que a gente era tão crente que eu e meu irmão a gente brincava de igreja. Aí um dia, um leitor me escreveu e assim: O que é brincar de igreja? Então, rapidamente aqui, vou falar para vocês. Brincar de igreja era. Eu fazia todas as participações na, no pulpit, é, na plataforma e o meu irmão era o público. E com microfone e tudo, e fazendo ministração. E depois a gente invertia. Eu era a igreja e ele era todos os componentes que estavam ali inerentes no culto que a gente simulava em casa. Nossa, então assim, que gostoso. Isso. A área de comunicação já era ensaiada desde molequinho, porque aos finais de semana a gente via isso todo final de semana na igreja, né? Mas Você se formou em é, nessa eu área? Sou, eu sou formado em teologia. Teologia. Eu sou ah. bacharel em teologia. Ah, parabéns. Que e exercia aí durante 16 anos é, liderança de voluntários, é, administração de igrejas por 16 anos. Mas aí fui picado pelo bicho da liderança e Cá estou utilizando a liderança e gestão e comunicação também. E agregando vida de pessoas. É. Né? Porque o é, que a gente faz aqui, o que você é. faz aqui, é, é trazer pessoas, falar do, do profissional, falar. Sim. Isso é muito importante, viu? Isso é. aí. O, o, Cláudia, como é que surge a questão, então, da psicanálise na sua vida, é, o atendimento às pessoas? Como é que é, você salta do marketing para o atendimento? das pessoas aí na, como psicanalista. Maravilha. Então, eu comecei é, a sentir a necessidade de primeiro me conhecer. Sim. E aí você vai fazendo um cursinho aqui, uma, um, né, fala, puxa, dá para fazer mais. E aí eu me formei como Master Coach. Tá. É, o coach é maravilhoso, né? Para quem okay. conhece, tem ferramentas. Você pode falar escola? É porque assim, que você se formou, porque eu gosto de ouvir, porque dependendo do que você fala, eu também vou nessa. Maravilha. na é, é, SBL, Sistema Brasileiro. Não, é, é SBC. Ah, tá. Sistema é, Coach Latino-Americano. É como tá. é, é, é internacional, não é essas formações pequenas que tem, é tá? uma, sim, uma sim. formação de peso. É, gente, Sociedade Latino-Americana de Coaching. Tá, legal. É, faz um tempinho já, viu? que você não, me pegou vamos, agora. Não, não, vamos, vamos é. adiante. É porque a minha eu fiz no IBC. A IBC, maravilhoso. Com o José Roberto é Marques. José Roberto Marques no final de 2018. Então é só assim, para eu me geolocalizar maravilha é, aí é a mesma fez... linha que é aquela é. que de imersão sete dias isso é exatamente essa linha a minha foi foi, foram oito dias foi... e a última é a né? última você não dorme na última madrugada é um negócio muito você doido. sai do coach querendo ali eu saí eu falei quero transformar o mundo eu consigo é. né você, você sai, sai assim com essa sai doidão sai doidão mas aí você ali descobre um... uma coisa que é tem a página 2. ei Exato. para stop eu tenho que me transformar Perfeito. eu tenho que mudar eu mesmo Aí segue você, é você fez. Exato. O master é isso coach. que você falou. Eu comecei a atender. Fiz o live, o live, né? Depois life. o, o uma master E aí você vai indo no Sim. coach. E aí, quando eu comecei a atender como um coach, eu percebi, eu a mulheres, eu percebi essa carência, as mulheres vinham com muitos traumas eu falei, poxa, mas o coach não resolve esse tipo de trauma. Uhum. Eu achei que foi uma baga era algo muito pesado para eu resolver só com ferramentas. Só não, porque já é poderoso, mas sim. apenas com ferramentas de coach, eu falei, não, preciso de algo mais. Uhum. Eu preciso entender a cabeça lá no fundo, o inconsciente que o, a psicanálise trabalha, o inconsciente, precisava entender esse inconsciente da pessoa para saber onde eu podia atuar com outras ferramentas. Sim, né? sim. E aí eu fiz a psicanálise, me formei como psicanalista. Justamente para ter essa bagagem. E aí sim, aí eu tá. me fortaleci. Tá. A minha pergunta: esse me formei como psicanalista, é a graduação de psicólogo, que aí você faz uma espécie de residência ou de especialização. Explica para gente esse eu me formei. Maravilha. É, é, tem isso mesmo. É bom explicar, porque psicólogo é uma. É uma é a gente é, confunde é um, psicanalista é outro tem o, o psiquiatra são três linhas totalmente diferentes. Uhum. Eu não me formei como psicóloga porque é uma formação mesmo, a graduação seis okay. cinco anos. É, a psicanalista é uma graduação menor não é graduação eles hoje ainda utilizam é um estudo como livre, curso né? livre um curso isso. livre e, e são as frentes, é, é, eu diria que é o braço até da, da, da psicologia. Né? Legal. Então, eu não queria fazer psicologia porque eu entendi, eu queria coisas mais rápidas. E a, ps e a psicanálise ela é mais rápida para atuar no, na mente, uhum. até porque ela trabalha com o inconsciente. Tá. Então, eu precisava disso para. É, trabalhar com essas mulheres que eu atendia então eu precisava ah, algo mais rápido eu vou atender ela já me vem com trauma esse trauma e, a gente tem que limpar e tá. mais e que isso. ponto que ponto da profissão do atendimento você falou assim eu preciso cuidar das mulheres foi qual momento que você acordou virou a chave e falou assim não eu preciso fortalecer as mulheres quando que acontece isso pode tá. não para de... não, vai, vai, fala, para, para a <laughs> gente tá brincando aqui com a Cláudia porque ela não sabe, mas a gente tem um momento Olha. aqui, é, Cláudia ficou assim e agora, É falo, não falo, para Cláudia continua, isso aqui é uma brincadeira que a gente faz de João Kleber, você não sabe mas eu peguei você, a gente faz um para, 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 porque nós continuamos depois do intervalo fica conosco, Liderança de Gestão volta já meus amigos aqui no canal TV Barueri Primeiro quero agradecer a sua audiência e te fazer um convite para compartilhar, para curtir e para comentar aqui na nossa live. Nós temos muitos outros programas e eu fico muito feliz com a sua audiência. Obrigado! É isso aí, pessoal. Esse é o programa Liderança e Gestão, todas as quintas, nove da noite. 21 horas aqui na TV Barueri. Tem pessoas que falam assim, Moisés, eu não consegui pegar o programa lá, como é que eu faço? Simples, você pode acessar o nosso programa lá no YouTube. A nossa TV é uma TV digital, então nós estamos na plataforma, uma das plataformas mais conhecidas do mundo. Você clica no YouTube e procura TV Barueri ou Canal Barueri. E aí você tem a oportunidade de se inscrever no nosso canal, dá uma moralzinha pra gente e você também vai encontrar... Lá quando você se inscrever no TV Baruiri, você vai encontrar não só o programa Liderança e Gestão, mas muitos outros programas que são é, transmitidos aqui da nossa, pela nossa TV, os programas da nossa grade. Eu quero explicar uma outra coisa para você. Você vai perceber que tem uma aba, lá na, tela, na sua tela, na parte superior da sua tela, tem uma aba escrita assim: ó, Playlist. Clicou ali, você tem todos os nossos programas da nossa grade. Aí você pode é, acessar a nossa programação e também dar aquela moral para o programa Liderança e Gestão. Beleza? Nós temos mais de 100 programas exibidos aqui nesta casa com conteúdos para agregar, somar a sua vida, sua carreira, seus negócios. E hoje nós estamos aqui conversando com Cláudia Dem, que também é apresentadora de um dos programas da casa. É Pronta pro Amor. Todas as quartas, às 17 horas, popularmente conhecido como 5 da tarde. E eu vou continuar com ela aqui, porque nós estamos falando sobre o atendimento na psicanálise é, e com a apresentadora e psicanalista Cláudia Den, ela estava contando para a gente aqui quando que, aliás, eu a interrompi, né? É, como é que foi o start para atender as mulheres. De onde veio essa necessidade, Cláudia? Bom, é, eu comecei a atender mulheres já no coaching, né? assim, aleatoriamente, não foi uma escolha até. Porém, eu tava, o leque estava aberto. Porém, cada mulher que eu atendia, eu via que ela falava um pouco sobre mim também. Né? A gente não se conhece profundamente. Né? E, e eu via, poxa, mas isso tem a ver comigo? Cada atendimento que eu sa sa que saía, eu falei, mas isso tem um pouco a ver comigo, com a minha relação. Né? E aí eu falei assim: não, essa é a linha que eu quero, preciso estudar mais isso. Então foi meio. Por acaso aconteceu de, de atender mulheres, é, não foi muito na escolha mas foi mais sobre mim do que realmente as minhas próprias pacientes, né? E seria, se fosse ao contrário, seria até não seria interessante, porque quando se, for, se você me pergunta você sempre foi bem na relação, né? Porque eu falo de relacionamento. Essa essa era a minha próxima pergunta e, <laughs> então, e detalhe não é nem pergunta é enquadro, mas pode concluir aí. Vou dar uma enquadrada já já. Maravilha, é, é óbvio que não, né? Se eu, eu estaria mentindo se eu falar não, maravilha, relacionamento, claro que não, porque é, não tem como você cuidar de alguém se você não passar pelo processo. É uhum. muito, diria que é quase que impossível você sim, sim. até sentir a dor, você você tem empatia, mas você não sabe exatamente o que que é, então, com certeza, relacionamentos aí precisei batalhar, viu? Tá, ô Cláudia, aí aí vem a minha pergunta, que eu até brinquei, falei assim, eu vou enquadrar você. É, muito se espera de que o profissional, um mentor, por exemplo, é um profissional experiente que já viveu aquilo e ele agora está pronto para é, formar discípulos, preparar apóstolos, pessoas que sigam aquela sua linha de, de pensamento, de, até de experiência profissional. E aí, a minha pergunta, eu até faço com muito respeito, e você fica também livre para você responder. Você, é, é quando se coloca... Psicanalista e atende as mulheres, é, fortalece as mulheres nessa questão afetiva, você é uma pessoa que vem para o consultório, seja ele presencial ou virtual, você vem fortalecida das suas dores ou você é completamente resolvida? Essa é a minha pergunta. No, aí você fala com é um pouco ser... Boa, boa. É, é um pouco de cada. É né? porque as pessoas esperam assim. Ah, ela deve ser uau! Uau! Se Sim. sai bem todas. É, ai, que bom que seria, né? Senão eu não estaria talvez aqui, né? É, essa é a minha o pergunta. Humano, é que né? eu, eu via, é. a, quando a gente acompanhava muito Facebook, aparecia assim, 20 anos de casado e feliz com a minha namorada, 35 Sim. anos com a mesma. É, como é que é esse negócio? Fala pra gente aí. Pois por é, favor. quem fala demais. Fica atento, viu? <laughs> Fique esperto. Fique esperto. Quando aparece demais, eu falo assim: o, o, o bom, que está bem, você não precisa mostrar demais. É lógico, é gostoso compartilhar, mas fica atento. Eu atendo muitas mulheres que, que aparece um casamento feliz e, e por trás é, é, não é exatamente o que está a realidade. Se mostrando né? ali. Se mostrando. Mas a minha realidade, lógico, eu tive várias situações que eu precisei cuidar e. e, e e vou resolvendo com cada atendimento vai falando também sobre mim eu vou também eu falo Deus desse, Deus é muito generoso com a gente mesmo Sim, né porque ele fala assim certeza. olha Cláudia, eu tô te levando essa pessoa hein se liga né hum. e aí puxa tem a ver comigo tem então então realmente eu eu sou bem resolvida na questão do que eu faço eu estudo Legal. muito para isso ok né? é, e eu cada situação que sai eu vou estudar mais sobre aquilo eu saí de uma relação, talvez você fale sobre isso ou não, mas com um narcisista, eu não fiquei como vitimista. Ai, meu Deus, narcisista. Não, espera aí, é sobre mim. Uhum. Se ele tem essa questão, é com ele acabou, pronto. Agora é sobre eu me, me resolver aonde está o buraco aqui Sei. que deixou essa pessoa entrar na minha vida. Uhum. Então, é, é, ser resolvida é sobre isso. Não ficar como vitimista. Eu estudar, entregar o meu melhor para a você, você se prepara com as suas pesquisas e, isso. e leva isso para a sua, sua cliente. né? Exato. Legal. E aí, Cláudia, é, nesse atendimento, tem um perfil que mais te procura? Porque hoje, é, tanto homens com. Quanto mulheres, nós temos aí o é, um mundo sofrendo de dor do amor, é, dor do coração. Tem um perfil específico que você fala assim: é, esse perfil tem me procurado com uma certa ascendência. Tem sim, Moisés. Olha, por incrível que pareça, e até um contrassenso parece, né? Uhum. mulheres é, bem resolvidas profissionalmente. Né? Com okay. uma, uma idade até uh, dos seus 35 para cima é, é Normalmente é essa idade Bem resolvida no, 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 no quesito trabalho, mas no amor não sí. Então ela já conquistou vários patamares na vida Conquistou uh, um, um patamar de, de liderança E ela deixou um pouco esse, esse lado mulher, mulher uh, Esse lado que ainda precisa ter essa feminilidade que está se perdendo Legal né? Então uh, a mulher, ela existe o feminismo que ok que é uma outro patamar que ela tem que lutar pelos direitos Sim. mas existe aí um pouco da disputa, da, da disputa com o homem mesmo se, dia a dia tá é pode, isso que está se que perdendo mas pode falar é, e, e assim essa, essas mulheres elas estão sendo subjugadas é, por uma força superior sei lá do homem dela ou ela está sendo colocada nesse lugar? A minha pergunta é se ela está indo por conta própria, nessa questão assim, eu sou inferior, eu sou subjugada, é, ou ela está sendo empurrada para debaixo do tapete? Seria essa a minha pergunta. Eu acho que mais, pelo que eu vejo, ela se colocando nesse lugar. A gente se coloca no lugar, Sim. né, é, Assim, Existe aqui é, totalmente. Ela, ela não sabe do seu potencial, então ela se agarra no, no amor para que esse amor salve, seja o, é, é a razão da vida dela, e aí Sim. se perde no relacionamento. E existe aquela que conseguiu patamares incríveis, porém, no relacionamento, ela não consegue sustentar, porque ela é o homem da relação. E quando Sim. você passa a ser o homem da relação, você não precisa de um homem. Aí, aí inverteu os papéis. Inverteu né? os papéis. Então, ela, ela passa a não deixar esse homem cuidar dela. Então, esse lado do homem quer cuidar, quer zelar ou abrir a porta. E os homens se perdem também sobre é. esse quesito, né? Sim. Porque... A, a minha pergunta é a ah, tem. As mulheres que estão algum tempo, não vou falar de, de meses ou anos, mas as mulheres que já estão algum tempo sozinhas, separadas, divorciadas ou acabou, virou a página, é, elas, elas se. elas adotam. Essa postura de tomar a frente, mesmo que seja uma pessoa assim, tímida, elas adotam de tomar a frente porque elas estão sozinhas? Acontece isso? Elas deixam, na verdade, assim, é, o transparecer, mas internamente não está assim, né? Uhum. Então é uma forma de proteção. Sobrevivência. Sobrevivência. Deixa é. parecer ser é essa pessoa com esse poder todo, mas lá dentro está terrível. Está destruída. Destruída, tá... tá? Ela está tá suplicando por alguém que tome a frente por ela, assim, Exato. E aí ela não deixa essa vulnerabilidade transparecer uhum. o que é muito importante você ser vulnerável ainda mais para um homem é bom que o homem sinta essa vulnerabilidade da mulher fala não conta comigo estou aqui Sim. do teu lado e que ela faz o contrário que valorize né que valorize ela Legal. e ao contrário do que está acontecendo hoje né não eu faço tudo é, deixa eu comigo tomo, deixa comigo eu consigo e não consegue não tá senão, não, é. não precisa ter relação Ficar é sozinho, tanto o homem quanto a mulher, né? É. Já tem uma relação. Se você acha que leva sozinha, né? Ou sozinha. Exato. E de onde vem essa sua. É, eu vejo que você, você mencionou aí de uma experiência pessoal com um narcisista. É, eu tenho ouvido muito essa conversa por aí, tá? Outro dia eu atendia um rapaz na mentoria para projetos dele, profissionais. E ele fala assim: Pô, o meu pai é, é um narcisista. É, já não convivia mais com a mãe dele. E como é que é esse negócio? Está vindo de onde? Como é que surge o narcisista? Como é que se identifica? Fala um, pro, um pouquinho para a gente, que eu sei é. que é uma temática que você tem atendido aí no consultório. É bastante. Bom, narcisista. Só para entender quem é um transtorno de personalidade narcisista. É um transtorno. Okay. É como, a, como uma doença. É uma então, patologia. É uma patologia, exato. Então, assim, ela não tem cura, para começar, não tem cura. Não ela tem, tem cura? Não tem cura. O que ela tem é tratamento. Só que o narcisista não acha que ele precisa de um tratamento. Dificilmente né? ele vai se inclinar, né? Eu diria que é quase que impossível. Uhum. Até porque, assim, o, o que, que ele. Como que é o narcisista? Ele se acha grandioso, ele se acha melhor que as demais pessoas, superior a qualquer pessoa. Uhum. E se vendo assim, ele não acha que ele precisa de um tratamento. Se você fala, olha, você é um narcisista. Ou você tem uma causa aí psicológica, vai, vai resolver? Ele fala: não, o problema é com você, e, não comigo. E de onde vêm essas causas aí psicológicas? Como é, é que a gente identifica fala -se, o cara? É, Fala-se primeiro na infância, como ele foi tratado, como ele foi cuidado nessa infância. É, pais que não, não, não deram amor suficiente, foram, foi maltratado. Então, ele precisou tornar-se um adulto, é, menosprezando as outras pessoas para que ele não sinta essa dor de infância. E tem a ver com abuso também ou não? também tem a ver como abuso sim e da, da isso a, e o narcisista ele só é identificado ele gruda só na figura masculina, é, masculina ou tem feminina também? Não, tem feminina, bastante mulher. São é? modos operandes diferentes, né? Sim. Normalmente o homem age de uma forma, a mulher de outra forma. A mulher tem muito mais apelo sexual, ela atrai muito por esse lado, né? Não é uma regra. Ela é Mas manipuladora, seria é, assim, é isso? Totalmente, totalmente. Os, dois, sei, são, os dois, né? dois são manipuladores, né? <laughs> isso, são. Né? Os dois são manipuladores. São os dois são. Mas a mulher tem muito mais esse apelo sexual, né? É, não que o, o homem também tenha um narcisista, uhum. ele, ele são promíscuos mesmo, são. Até aí tudo bem, né? O, o grande problema é você utilizar da outra pessoa o que ele precisa. Supri os narcisistas, suprimentos. E o que é. são esses suprimentos? São outras pessoas que dão as suas vidas por. A, por eles ok tá? é isso que alimenta retroalimenta ele retroalimenta exatamente esse suprimento eu preciso de você para me achar grandioso eu preciso de você para cuidar de mim eu preciso de você e eles têm vários tipos de manipulações tá. e aí também existe vários tipos de narcisista né então por exemplo vou falar é, um aqui é, solta para gente três dicas para identificar narcisista a Cláudia vai falar agora três dicas para você ficar ligado e, e identificar narcisista aí Maravilha. Bom, um deles é o grandioso. Pessoas que falam demais de si próprio, né? Não deixa a conversa fluir. Você está falando de você, de alguma coisa, a pessoa é, falando no dia a dia, assim, para identificar. Sim. Claro que não é uma regra. É importante saber disso que tem pessoas que têm essas características, né? Mas o narcisista é bem presente. Ele não deixa você falar é, e, ou você está falando de alguma coisa, ele toma aquilo, fala: ah, mas você acredita que isso aconteceu comigo? E ele já manobra a conversa para si, se para ser de... o centro da centro da, conversa. da conversa. Legal. Existe um, um narcisista que é o vitimista. Uhum. E esse é difícil de identificar. Foi inclusive o que eu me relacionei é o oculto o narcisista oculto é aquele que chega quietinho ele é é o Dodói, é o dodói. tudo aconteceu com ele na vida é, é, a vida não foi a vida não foi legal boa, comigo não foi legal tudo ele tem uma, uma história triste para contar. Mas sempre voltado à pessoa dele. Sempre voltado para ele. Sempre. Ah, ah, okay. E aí você tem tanta dó daquela pessoa que você fala, assim, principalmente as mulheres que têm tendência a serem curadoras, uhum. é, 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 que, que gostam de pegar o homem para cuidar, esse perfil é maravilhoso, né? Porque, nossa, ele é muito coitadinho, eu vou cuidar dessa pessoa. Uhum. E é claro que a gente precisa cuidar realmente de um homem, é importante, né? Numa tá relação. Certo. Mas tem, tem que ter uma dose aí, né? Legal. Eu vou para um rápido intervalo e continuo conversando aqui com Cláudia Den, psicanalista e apresentadora do programa Pronta para o Amor, aqui da TV Barueri. Não sai daí, é rapidinho, nós voltamos já já. Meus amigos, aqui no canal TV Barueri Primeiro, quero agradecer a sua audiência e te fazer um convite para compartilhar, para curtir e para comentar aqui na nossa live. Nós temos muitos outros programas e eu fico muito feliz com a sua audiência. Obrigado. Visão total, vistoria veicular. Empresa de vistoria credenciada pelo Detran. Vistoria de transferência. Vistoria garantida. Vistoria cautelar e vistoria prévia. Visão total, vistoria veicular. 4382 1112. 4382 1112. Visão total, vistoria veicular. Avenida Itaqui, número 842, no Jardim Belval. Próximo ao estádio do Arena Barueri. Visão total, vistoria veicular. Beleza, pessoal? Estamos de volta aí, ó. Sim. Programa Liderança e Gestão. É... Quero deixar aqui um abraço pro pessoal da Apreci Café, um dos nossos apoiadores aí do nosso programa. É, você pode procurar a Apreci Café lá nas redes sociais, no Instagram, por exemplo, @aprecicafe.oficial. Apreci Café tem máquinas para disponibilizar para sua empresa. Você está vendo aí, ó? Pode ser na sua recepção ou lá na copa para os seus colaboradores. Eles fazem a manutenção e eles também têm um insumo para Garantir aí o sucesso do seu atendimento. Quero também falar para você sobre a Medex Brasil. Medex Brasil já está há 11 anos no mercado, uma empresa especializada na importação de medicamentos. Seja para você ou para alguém da sua família, a Medex Brasil se compromete a trazer medicamentos, seja dos Estados Unidos, da Europa ou da Ásia. Só que você tem que ficar atento para um detalhe: é dentro da legislação brasileira, não é como descer do seu prédio aí, da sua casa casa e até a farmácia e subir eh, de volta com o medicamento é dentro da legislação brasileira por isso você tem que ter uma receita mas eles estão aí dispostos a brigar lutar e trazer o seu medicamento com segurança você pode encontrar nas redes sociais arroba medex brasil e a equipe de atendimento vai falar com você tenho também aqui um abraço especial para rg Guimar é, rg automação é, você procura nas redes sociais, vai aparecer aí na nossa tela e o Rodolfo está pronto para atender você, para otimizar o seu tempo com WhatsApp, por exemplo. É, você procura o atendimento do Rodolfo no arroba Rodolfo Guimarães, underline, mas o cara é profissional de mão cheia. Olha que termo antigo, vou repetir, é profissional de mão cheia, mas o nome dele é enjoado, é Rodolfo com PH. Então é a, arroba Rodolfo Guimarães, sem o tio no A, underline. Tudo junto, entre em contato com ele aí, beleza? Simbora aí para o último bloco, conversando aqui com Cláudia Den, apresentadora aqui do programa Pronta para o Amor. Cláudia, vamos é, partir aqui profissionalmente, dentro desse atendimento do consultório. É, como é que as pessoas hoje que querem o seu serviço, como é que elas te encontram, como é que elas falam com você? O atendimento é presencial, é atendimento online? Como é que acontece isso? Maravilha. Eu atendo como psicanalista, muito mais no online, mas que fazer presencial, eu atendo em Alphaville, tem uma sala que me dispõe, disponibiliza. É, eu sou eu, Cláudia Den. Den com M no final. Ah, então, é, isso é o Instagram. O, o insta, meu Instagram. Tá, é isso, então, Claud... olha para a sua câmera ali e fala é, a sua, seu Instagram, o seu Instagram bem bonito aí. Fala aí. Maravilha. É, eu, Cláudia Den, é o Instagram. só entrar em contato direto pelo... Pelo direct mesmo do Instagram. É, Tenho o meu YouTube também. É o Cláudia Den ou Liberte-se do Narcisista. Me segue lá. Vocês vão ver vários conteúdos muito relevantes ali no YouTube. Uh, Facebook é o mesmo, eu, eu Cláudia Den, o que mais? Eu atendo online, uh, muito mais online, mas eu atendo em Alphaville, no consultório em Alphaville, se precisar, uh, no presencial, mas online funciona super bem. E tr trato de mulheres e de homens também, tá? Muito mais mulheres e casais, faço terapia de casais também. Tá? Eita, que beleza, muito bom, muito bom. Cláudia, é, como é que surgiu a ideia de você chegar aqui na TV Barueri e ter o seu programa? Conta pra gente rapidinho aí como é rapidinho, que. Rapidinho, rapidinho. Olha, como é que acontece isso na sua vida? Eu comecei na Rede é, rede Record Londrina, fazendo um quadro Pronta Pro Amor lá, há, há uns cinco anos atrás. Já, tinha, era, eu, já era o Reis? Eu esqueci o primeiro nome, o administrador lá. A, da, da Rede Record? É, da Rede ah, Record de saber. Londrina, Não sei. Eu Tudo sei bem. que tinha um programa que chamava Viver Ver Mais, eu fazia um blocozinho lá, deixava gravar os programas. Uh -huh. Eu tinha esse quadro que e, foi tomando proporção. Esse, esse blocozinho era quantos minutos que você fazia? Eu fazia. Comecei com dois minutos, aí, é? aí ganhei o espaço de 15 depois. O Legal. Tempo foi de perguntas, né? De, eu falava muito sobre sedução, é uma base que eu gosto muito da mulher sedutora. Como que ela. Como, que, como funciona essa mulher sedutora? Como uhum. que ela faz para conquistar um homem? Entendendo? Aí você dava dicas. Várias dicas. Entendendo que a sedução não são caras e bocas, mas é um comportamento. Como o é um comportamento dessa mulher que seduz? Então, eu falava muito sobre isso na, na, na TV. E aí, cansei um pouco de ir para Londrina, né? Aí dei um tempo. Ah, você lá. ia para lá? Eu ia para lá gravar. Era um é. programa da tarde. E você gravava quantos? Assim? Eu gravava uma vez por semana. Deixava quatro bloquinhos lá, de uma vez por semana. Tá. Eu, a minha chegada aqui também foi assim: eu me ofereci para um programa fazer dois, três minutos falando de liderança. E aí, para um dos nossos diretores, eu mostrei o um livro. Aí ele falou assim, aí eu falei para ele, ó, oh, se não for nesse, pode ser em qualquer outro. Aí ele falou para mim assim, você vai ter um programa de uma hora. Eu o quê? Tô aqui ah, até é hoje. Ah, <laughs> eu que... sabe que é bom, né? É legal. O Jonathan, inclusive a minha vida, depois de Londrina foi é, aí um episódio. Os é que... Jonathan, Randal, nosso queridíssimo, CEO, um beijo, aliás, aproveitar, né? Uhum. É, e ele me entrevistou no programa dele que ele fazia o diferente Frente com o Randall. Ele ah, okay. me fez o convite para a entrevista. E nesse, nessa entrevista ele me convidou. Falou, hum. Claudio, eu quero que você faça o um programa aqui, o Pronta é Pro Amor Venha para Cá. Certo. E aí, desde então, quase vai fazer três anos que eu. Tem um programa aqui. Tem um, aqui. Tem um programa aqui. E aí começou então com uma entrevista. Com uma entrevista. Ele me entrevistou a... falando de relacionamento. E aí ele falou: Poxa, mas isso aí é bom, Mais hein? Uma uma identific... é bom. Mais uma identificação minha com você. É, mães Pernambucanas. E, e, a, e a chegada aqui também. Porque eu vim através de uma entrevista. Eu dei uma entrevista em 2021 sobre o meu primeiro livro, O Ele Tem Poder. Aí eu estava trabalhando e estudando nos Estados Unidos uma temporada e aí eu, quatro meses fora do país eu falei assim rapaz eu tenho que começar a montar minha agenda aí eu falei pro Du Marques eu falei Du você não gostou daquela entrevista lá do Ele Tem Poder tem um outro livro aqui ó o Construindo liderança eu lembro que eu cheguei em Guarulhos no domingo na quarta-feira à tarde eu estava aqui já é, fazendo programa com ele nossa, Foi aí beleza. que eu comecei a ficar exibido, me achando. Ah, <laughs> até hoje, né? Até hoje! <laughs> ei, ei, não mudou nada! Não mudou nada, viu? Tão facinho, facinho! Aí, Record, tô facinho. Só chamar. Só, é. Ô, Cláudia, beleza. e me diz uma coisa. É, o que, que você tem tratado no seu programa? O que, que você tem trazido? É, a gente já falou de fortalecimento para as mulheres, mas qual é o objetivo é, que você tem trazido principal que você tem trazido. Como pauta para o seu programa? Olha só, é legal, Pronto pro para o Amor, ele é bem eclético, né? mas sempre a, a base é relacionamento, cuidar Sim. da mente humana. Então eu trago psicólogos, psicanalistas, pessoas que cuidam da mente humana para a gente se entender como pessoa, para a gente fortalecer a, o nosso, a, a nossa pessoa, entender o, dos traumas, das crenças e cuidar de si próprio. Né? Então eu sempre trago profissionais dessa área. Eu tenho um quadro chamado. Casais que amamos, onde eu trago casais, inclusive o Jonathan já participou com a esposa dele. Casais que Amamos é um, é um quadro que eu faço brincadeiras com esses casais. Eles eu têm amo. que saber um sobre o outro. Eles têm que saber coisas. sobre o outro. Eu faço declarações com objetos. É bem divertido esse, esse quadro. Uh -huh. e tem um outro que é Mulheres da Bíblia, né? Eu ah, mulheres. Isso. Mulheres da Bíblia? Isso. Trago umas, umas seis mulheres, mais ou menos, pra gente falar de mulheres da Bíblia. Então, Puxa nossa, a falta é só mulheres da Bíblia. Ah, Então, eu vou fazer um desafio para você. Ó, como eu tô facinho de novo. Olha o me oferecendo. adoro o desafio. Ó, faz. É, é, em vez de trazer só mulheres para falar das mulheres da Bíblia Convida um homem para falar de uma ou duas Cê mulheres da Bíblia Você acha que eu já não pensei nisso? A é. hora que você falou teólogo, eu falei, ele já vai estar no meu programa E eu vou Sério, te falar, e eu é que eu vou é te falar quem eu sou assim Tem duas mulheres da Bíblia que eu sou hiper, mega, muito apaixonada por elas A primeira, fala aí, chuta não, aí. Não, pode uma, falar. Uma, uma do Antigo Testamento e outra do Novo Testamento, são duas não, fala você. Eu, eu, eu tô conhecendo, né? Bota e sai a justa. Não, eu, Vai lá, eu, gosto, eu gosto muito de Ana, Ana, mãe de Samuel. Aquela mulher, pra mim, é uma coisa assim... É fera, é fera, é, sabe, Ana? É, a outra que eu gosto muito é a... Que eu gosto muito é a... Mulher hemorrágica, não tem nem nome, né? é a mulher que sofre de um fluxo de hemorragia é aquela que é. há 12 anos sofria com fluxo de hemorragia e ela toca em Jesus e ela é curada instantaneamente aquela mulher para chegar ali ela foi assim uma pessoa é, de muita garra é, foi algo assim extraordinário na vida dela que interessante já está convidado pronto é. acabou fazer agora com você agora na, na será eu nosso f... próximo programa e, e eu fiquei hein? até sério para explicar né né pois é olha eu, eu acho interessante que não falo muito da Maria você sabe que eu uh -huh. a, a, a Madalena na, desculpa sim né? Maria, Madalena. É Maria Madalena é, porque ela teve ela é polêmica na verdade sim, sim. mas poxa vida ela foi uma pessoa que né teve aí a, a onde Deus se abriu né onde teve verdade. Essa, essa essa ela, ela teve vários é, embora seja polêmica, mas uhum. ela estava ali diante do homem, né? Então, Exato. É, é uma que eu, que eu gosto dela, assim. Né? Legal. Mas Muito tem várias, bom. né? Tem, é, é um, eu estou aprendendo, confesso que eu sou leiga ainda nesse assunto, por isso que eu uhum. gosto de trazer pessoas que, tá, que eu, eu vou aprender, eu só estou apresentando, Sim. né? Que legal. Então, é bem Ô, interessante. Cláudia. Para a gente finalizar aqui, vou colocar você na chapa quente. E, e na, geralmente as pessoas falam assim: eu tenho uma notícia boa e uma ruim. Qual que você quer que eu conte primeiro? Eu só quero a boa. Tá, mas eu vou, eu vou te trazer para duas notícias: Ai, uma boa bom. e uma ruim. E Ai. você escolhe qual que você quer colocar primeiro. Maravilha. Cláudia, é, diz para a gente. O, uma coisa que foi legal pra caramba no seu atendimento ou no programa, alguma coisa profissional que você fez assim: fazer, nossa, isso aqui é legal, eu gostaria de repetir, fazer outras vezes, eu gostaria que acontecesse de novo. E uma coisa que foi uma pereba, foi ruim, foi uma droga, você fazer, ai, que experiência ruim, não quero mais isso. É, conta pra gente aí uma coisa boa e uma coisa ruim. Mas você fala do programa ou na vida? Não, na... profissionalmente. Profissionalmente. Seja no atendimento do consultório, seja no programa, uma coisa que foi legal e uma coisa que foi ruim, você começa pela notícia que você quiser. Boa. ai Nossa, é que tem tanto, hein? É difícil, é a é justa mesmo. Boa, boa. É, atendimento com terapia. A gente falou então, de, de casal, vou partir para esse lado. Um casal que estava bem difícil a situação deles. E na terapia eles se reconciliaram, é, entenderam que a comunicação estava bem difícil ali. A gente fez um, um trabalho com comunicação. Sim. Eu tenho um curso que é comunicação não violenta. Então, é a base de um relacionamento à comunicação. E eles ajustaram. E hoje eles estão super bem. Então, Legal. Eu fico muito feliz com. Deu bom. De ter, é, ter, ter feito parte aí dessa. E o que deu ruim? Agora, o que deu ruim. Ah, eu preciso pensar. Eu, eu, eu não, sou, não me apego o que deu ruim, não, viu? Não se apega? Ah, mas teve eu, uma, alguma experiência que, assim, não foi tão exitosa. Você ficou assim: caramba, não sei não, hein? Ai, meu Deus, atendimento. Ou no programa, uma coisa que ficou meio esquisita. Hum, tá, tá. O programa. É sempre experiência, ainda mais eu ao vivo, eu sempre tenho uma coisa e falo, nossa, eu podia ter feito isso. É, é, a não... Cláudia é diferente nossa. mesmo, hein, gente? Ela não tem uma experiência que deu ruim, cara. Que fala assim, é isso aqui, eu não quero que repita, que aconteça de novo. Nossa, é engraçado. Você, olha, eu vou... posso ficar devendo, né? Ah, você fica devendo, então. Porque, olha, assim, todas as experiências. Eu tenho muito, eu, eu, eu não assisto depois do programa. Eu também isso... não. É, não assisto. Outra é? coisa, eu não consigo me ver depois. Não consigo. Exato. Então e... eu não sei se foi bom ou foi ruim. Foi aquele momento. Deu, deu, bom, e deu. E tem gente que fala esqueço. assim. Ah, mas é bom você se ver porque você vai se corrigindo. Eu falo meu velho, é o seguinte, eu já eu na hora sei quando eu derrapei. Só que eu não falo pra você, eu não demonstro. Exato. Porque esse esse movimento de câmera aqui também deixa a gente meio veaco, né? É Aí eu falo assim, Cara, eu sei, eu vou, eu só não vou fazer de novo, eu vou no tentar seu... não pisar na bola, mas. Não se apegar, eu é... falo sempre o seguinte: você pode tropeçar na pedra, só não vale carregar ela com é, você, né? Isso é verdade. Então, você tropeça lá, levanta, vai embora. Eu sou muito otimista, então uhum. assim, não deu, puxa, aquilo eu podia falar mesmo. Mulheres é da Bíblia é um que eu preciso me aprimorar em relação certo. à Bíblia, né? Então, tá. eu falo, puxa. Mas está tudo certo, está tudo bem, eu estou para aprender também, né? Legal, legal. Essa humildade aí. Finalizando o nosso programa, eu quero pedir ainda para a Cláudia, antes de me despedir dela, que você, Cláudia, olhe aí para a sua câmera e dê a sua mensagem de fortalecimento para os nossos espectadores. Você pode utilizar aí uma frase de motiva motivadora, é, você pode usar um verso da Bíblia, um pensamento, uma argumentação. É, te dou aí um minuto para você dizer aquilo que te motiva, aquilo que te impulsiona, fica à vontade. Ai, bom, olha aqui para sua câmera pensar, aí. Mas vamos lá. A verdade liberta. Eu gosto muito dessa frase bíblica, a verdade liberta. Você ser verdadeiro com você, você ser verdadeiro com o um outro, é difícil porque para você ser verdadeiro, normalmente você carece aí de um autoconhecimento, de se conhecer. E normalmente a gente acaba indo para outras frentes para que o outro goste da gente. A gente fala, eu falo de relacionamento. Mas, é, quando você tem uma verdade, e mesmo que essa verdade ainda você não, não, não seja tão, tão transparente, mas agarre a ela, porque é aí que está onde está a sua dor e onde está a sua cura também. Então, verdade liberta é uma frase que eu gosto bastante. E, recadão, Ó, deixa eu deixar só uma, uma coisa que eu esqueci: Fórmula da Conquista Definitiva. Eu tenho um livro de 300, ah, então eu 300 páginas, eu sempre esqueço do meu livrinho. Mas, assim... É, de 300 é, páginas, se chama é, de livrinho. É um livro mesmo, é. é um livro, uma base bem interessante. Outro momento, a gente fala sobre sedução, fala sobre essa mulher se conhecer desde o começo aí da, é, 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 da sua vida para que ela tenha um grande amor na sua vida. Por isso que o Pronto para o Amor vem para isso. O autoconhecimento... Então, o um livro, que para quem quiser, é um livro é, barato, em não sei quanto está agora. Deve chama, um chama, chama, chama no direct, no arroba. Arroba, eu, claudia Den. Eu, Cláudia Den. Cláudia, muito obrigado por você ter separado um tempo da sua agenda, dos seus atendimentos, para estar conosco aqui. Foi legal o nosso bate-papo. E eu acho que vai render outras pautas. Nós estamos abertos aqui. E você não espera a gente chamar, não. Você se atira, tá bom? É, muito obrigado mesmo por estar conosco aqui. Obrigada. Eu muito muito desculpa as tropeções que dei, que a gente, não. Né? Que isso. Você foi Mas brilhante. Que delícia de programa aqui, tem pessoal assessorando, que você é chique, hein? Ah, meu Deus é do céu, Rodolfo, aqui é. eu se, se posiciona ali, meu programa não tem isso. Vou É nós, é nós. É Maravilha, parabéns pelo teu programa, da trajetória, tanto tantos programas que você já tem aí. Obrigado. Quero você no meu pra gente falar sobre a teologia, ter esse lado aí quem tá. é mais a fundo, tá? Então já tá, tá já convidado, bom? A gente tá bom? aparece. E Fica de atrapalho. verdade, obrigado, espero ter contribuído aí com a tua audiência, viu? De Valeu, Cláudia Den. Aí, eu estive hoje num programa Liderança e Gestão conversando com a psicanalista e apresentadora Cláudia Den. Você terá a oportunidade de assistir esse programa ou na quinta, que é a nossa exibição, às 21 horas ou 9 da noite, na quinta-feira, ou você pode assistir depois lá na plataforma do YouTube. Mas não se esqueça de absorver, de anotar, de praticar as coisas que nós conversamos aqui. E principalmente compartilhar com as pessoas que estão à sua volta. Porque nós precisamos provocar, promover. Nós precisamos levar a transformação. Mas ela começa com a gente. Por favor, que você possa fazer uma busca. Por a cura daquilo que te faz mal e seja uma pessoa melhor. Eu geralmente termino o programa com a frase de sempre: seja feliz com resultados satisfatórios. Tchau, pessoal. Um abraço.